Fala galera, beleza? Quando a pessoa não tem o que fazer, olha o que faz. Ou senão, quando a pessoa é apaixonada por colecionar celular. Olha o que eu comprei, galera. Comprei um lote de aparelho no site OLX. Ó, aqui tem o quê? Tem um quilo. Um quilo de celular, galera. Vamos ver aqui qual foi o celular que veio aqui dentro. Se você gostou, deixa o like, inscreve no canal e uma vez essa caixa aqui para ver os aparelhos que veio aqui dentro. Se liga aí no vídeo. Aí galera, o lote do celular, vou arrumar tudo aqui pra gente ver, né? Se liga aí galera, nos aparelhos. Dá uma olhada aí. Esse foi os aparelhos antigos que eu comprei, né? Um lote, né? Se liga aí. Eu paguei, galera, R$50 aqui nesses aparelhos todos. Tem o quê? Tem quantos aparelhos aqui? Eu acho que tem uns... deve ter uns 15 aparelhos aqui. Vou fazer uma contagem aqui, né? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 aparelhos, galera. É, nessa faixa, 25. Olha esse Motorola aqui. Nas antigas. Olha isso aqui. Paguei mais R$20 de frete. E é isso aí, galera. Vou mostrar aqui um a vocês aqui. Aí, galera, no meio do lote veio esse tablet aqui. Nunca tinha visto esse tablet aqui. Não sei se dá para recuperar, mas a gente vai fazer um teste. Veio esse tablet. Veio esse celular aqui, Positivo Twister. Veio esse LG aqui. Veio esse também aqui, LG. Eu acho que é um L70, se não me engano. Falta na bateria. Veio só para essa tampa. Veio esse Motorola aqui, ó. Das antigas. Liga aí. Das antigas mesmo. Tem até essa tampinha aqui, ó. Esse veio com bateria. Veio com bateria, eu acho que esse bicho aqui é TDMA. Depois eu vou fazer um teste para ele, para carregar, para ver se ele funciona. Mas acho que é TDMA, mas tá de bom tamanho. Que esse aqui eu não tinha para coleção. Massa, esse aqui. Veio esse BlackBerry aqui, sem bateria, mas é daqueles que tinha bolinha aqui que você rodava aqui. Veio esse outro BlackBerry aqui também, ó. Sem bateria. Sem bateria também. Original, conservado aqui só. Só que esse aqui é no sensor. E veio esse Motorola aqui. Moto E, primeira geração, ó. Ainda dos primeiros. Veio esse Samsung aqui. Aqueles que tinham o sensor aqui, ó. Wi-Fi. Tinha até Wi-Fi na época. Sem bateria. Veio esse Samsungzinho aqui também, ó, das antigas. Faltando bateria, mas top também. Veio esse aqui, ó, que é o principal, ó. Dá uma olhada aí. Será que o bicho é novo, hein? Foi. Das antigas. Ah, não tem não. Aí. Isso aqui é mais antigo do que tudo, né? É não, esse celular pega chip não, mentira. Toca aí que esse celular pega chip. Olha pra aqui. É não. Não é tão velho assim não. Rapaz, eu morri e não sabia que esse celular pegava chip não. Aí. É entrada pro chip, não sei se dá pra vocês verem. Rapaz. Pô, eu vejo qual a idade desse aparelho. É o I205. Veio esse Motorola aqui, que eu acho que é Nextel. Vem com bateria. Das antigas também. I465.
Viu esse Motorola aqui, ó? O cara aperta aqui, ó. Ele abre. A câmera de trás, tanto para a câmera de trás como a da frente, é a mesma câmera. Aí. Apertou. Ele abre. E foi a bateria que veio. Vê esse Samsungzinho aqui também, ó. Das antigas. Tem um display aqui que acendia azul, era laranja, se eu não me engano. Vê esse Alcatel aqui. Veio esse daqui, ó. Que é o Windows Mobile. A bateria. A bateria, o tamanho da menina. Nunca tinha visto essa bateria, não. Por aí. Por aí. Nunca tinha visto essa bateria, não. Tem quantos pinos aqui, tem? Seis pinos. E ainda é o Windows. Isso é das antigas mesmo. Nunca tinha visto, não, isso aqui, não. E esse LGzinho aqui. Simplesinho, ainda vem com a bateria. Acho que esse LG deve estar bom. Dificilmente esse LG dá problema. Veio esse Xing Ling aqui, ó. Imitação BlackBerry. Veio esse Samsungzinho aqui. Esse aqui era massa na época, ó. Acendi aqui o sprayzinho. Ó, o teclado tá todo soltando. Esse aqui era sucesso na época, ó. Ainda... Ainda tá com chip. Chip da Claro. Provavelmente tava funcionando. Com chip. Vou fazer um teste aqui pra ver se ele tá funcionando. Vou fazer um teste bem rápido aqui. Vamos ver aqui se ele tá funcionando. Não tá não funcionando não, deixa eu ver aqui. Isso mesmo. Sinal nenhum, esse aqui tá morto. Vamos ver qual que vem mais. Veio esse Samsungzinho aqui também. Veio esse LGzinho aqui também. Esse aqui eu tive um desse já. Esse aqui também é das antigas. Conservado. Esse aqui vendeu que nem 100, vendeu muito. Veio outro Motorola daquele. I980. Vem com bateria. Vem com bateria, ainda vem com chip aqui dentro. Chip da Vivo. Veio outro LGzinho. E por último, vê esse celular aqui, ó. Celular feio da molesta. Nunca tinha visto, não. Ué? Oxa, a gambiarra que o cara fez. Gambiarra danada. Esse aqui é esquisito. O cara fez uma gambiarra aqui, ó, pra tentar ligar ele. Deixa eu ver se ele liga. Vou fazer um teste aqui, ver se ele liga. Oxa. Onde é que é o botão desse infeliz? Aqui. Liga não, desse não, não. Deixa eu tentar de novo aqui pra ver. Sinal nenhum tá dando, galera.
Eu lembro. Feio pra dedéu. Então foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 celular e um tablet. Tá bom. Se você gostou, galera, deixa o like, se inscreve no canal, ativa a notificação e até o próximo vídeo. Valeu!